Você vai levar tudo! Obrigada, Gigi. Não, vai ser de noite a guerra? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tá, tá todo mundo aqui, né? Sim. Rapaziada, vamos começar. É dia de guerra. Normalmente é dia que... Concentração, né, mano? Máxima. Pelo amor de Deus, não vamos brincar achando que tá... Que tá a moleza, que não tá. A gente tá na economia fraquíssima. Estamos devendo dinheiro, estamos só empurrando com a barriga as paradas, ainda tem a contratação do Dedé que nós vamos ter que pagar uma nota pro Boltz, temos que pagar a casa lá que tá no aluguel ainda, o custo tá alto porque a gente tá tentando adotar o método aí do salário, então assim, a gente quer que vocês tenham... Valeu, Dilego, tamo junto, irmão. Ao mesmo tempo, a gente precisa também que não quebre, né? Se é que a gente quer continuar tendo esses carrões, as paradas assim, evoluindo... Quanto? A gente tem que entrar pra uma guerra sabendo que tá... 5 milhões? Igual pra igual. Vamos morar, NS, valeu!